mais. E só quando a produção abriu, já tava sentindo o cheirinho de cola. Tá bom, gente, eu não vou botar muita. Já tá bom. Agora, gente, eu vou botar a espuma de barbear aqui, ó. Tem que sacudir. Tem que sacudir até o barulho não parar. Aí quando fazer assim. Aí quando parar assim, fica aqui, né? Ai, gente, eu nunca vi assim espuma de barbear assim perto de mim. Por causa que eu fazia slime, só que era com espuma caseira. Então, gente, vamos botar. Não vou botar muito, porque eu não quero que a minha slime fique muito fluffy. Então, gente, assim tá bom. Eu vou misturar agora. Acho que o meu slime vai ficar fluffy, gente. Deixa eu misturar mais um pouquinho. Pronto. Agora, pra dar cor, eu vou pegar com cor. Eu vou pegar essa roxa aqui, ó. Vou ver se nessa. Ah, eu vou conseguir. Gente, eu não vou botar muito, porque essa cor aqui é muito forte. Eu vou botar um pouquinho. Foca aqui, produção. Deixa eu cortar, né? Depois eu fecho. Bom, gente, eu não achei corante, então eu tô usando tinta guache, mas funciona igual, só que é tinta, né? Deixa eu misturar bem. Pronto, gente, agora eu misturei bastante, ó. Aqui, ó, ficou um lilás, ó. Não queria também que ficasse muito forte. Então, gente, agora eu vou botar o bicarbonato de soja. Também tem bicarbonato de soja pra comida, né? Mas esse daqui é normal mesmo, que é pra... Ó, a gente vem num saquinho. Conseguindo. Também não pode botar muito, né? Senão fica muito dura. Já tá bom, né, gente? Mas você não pode misturar com o bicarbonato que tá no slime. Você tem que botar água boricada e depois que botar água boricada você mistura. Deixa eu guardar aqui. Agora é água boricada. Vou botar só um pouquinho, porque você tem que botar em gotinhas em gotinhas. Ai, meu Deus, deixa eu tirar logo isso daqui pra não cair. Tá bom. Ai, gente, eu tô muito ansiosa pra ver como é que ela vai ficar. Então, gente, bora misturar. Gente, se dá pra... até que parece que não vai dar certo, mas é por causa que você botou pouca boricada. Mas por enquanto eu quero assim. Ó, daqui a pouco vai começar a ativar, mas você tem que misturar muito bem. Você precisa ter muita paciência pra poder misturar. Vou botar mais um pouquinho de água boricada. Ó, gente, já tá começando um pouco lento, mas vai começar. Deixa eu tirar um pouco do bicarbonato aqui da colher. Vocês não podem botar muito bicarbonato, senão ela fica muito dura, então não vai ficar muito boa. Também não pode botar muita água boricada. Se a sua slime ficar dura, tem dois jeitos dela ficar melhor. Botando cola ou botando pasta de dente. Você quem sabe. Ó, gente, já dá pra perceber que já tá ficando uma consistência, mas por enquanto ainda precisa mexer. Esqueci de botar uma coisa. Não é muito importante. Se você quiser, pode botar. Eu esqueci de botar o glitter.
Bom, eu posso botar um pouquinho aqui, mas eu vou botar um pouquinho do bicarbonato. Mas, gente, mesmo que você veja que tá precisando um pouco do bicarbonato, não bote muito. Tem umas pessoas que não usam bicarbonato. O ativador delas é bolas com água. Você também pode tentar com isso. Mas como eu não acho bolas, o ativador já pronto, eu uso esse bicarbonato, como é que é o nome mesmo? Bicarbonato com água aplicada, que também dá pra fazer slime. Mas se você quiser, você pode fazer bolas com água, que também dá super certo. Mas eu prefiro fazer assim, que assim é melhor pra mim. Ó, gente, vocês conseguem perceber que aqui já tá começando a ter uma consistência, mas você precisa ter muita paciência pra poder deixar essa coisa aqui, né? Quando começar a desgrudar, assim, quando você desgrudar da mão, quando começar a desgrudar no pote, quando ter essas teiazinhas, que é quando tá começando a desgrudar, você pode já começar a mexer com a mão. Mas você não pode botar... Olha, algumas pessoas não usam muito água boricada quando essa é a hora de mexer, por causa que é só você só precisa mexer mesmo com a mão pra ela absorver. Ó, gente, aqui, ó. Eu tô começando a ter uma consistência. Acho que a minha slime vai ficar boa por causa da espuma de barbear. Por causa que às vezes com a espuma de barbear caseira não dá muito certo. Então vou continuar, né, gente? Aqui, ó, já tá começando a ter uma consistência, ó. Eu tenho que continuar misturando. Ó, gente, aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver direito, mas já tá começando a desgrudar do pote. Mas enquanto isso, você não pode mexer com a mão, que ela ainda tá muito grudenta. Você tem que continuar mexendo muito bem. Ó, essas coisinhas assim, ó, de ficar assim com essas teias é normal. Mas por enquanto você precisa mexer. Ó, de desgrudar no pote. Ó, gente. Daqui a pouco eu vou começar a mexer com a mão. Mas por enquanto ela ainda tá um pouquinho grudenta. Aqui, ó, gente. Só vou tirar mais um pouquinho do pote. Gente, agora, quando ela já tá assim, ó, quando ela não tá mais grudando muito, você vai mexer com a mão. Ai, gente, eu adoro essa parte assim de mexer com a mão. Vou deixar por aqui, gente. Aí eu vou tirar pra ela absorver. Ó, gente, como ela tá ficando muito boa. Mas você não pode deixar ela fora do pote, senão você sabe o que acontece. Fica dura e talvez não tenha mais conserto. Ainda tá um pouco grudento, mas isso é normal. Eu só preciso ficar mexendo até ela absorver toda a água boricada. Porque se você botar água boricada, ela pode ficar dura. Sério, gente, quando ela fica assim, quando foi a minha primeira vez que deu certo, eu botei muita água, botei água boricada por causa que eu achava que precisava. Mas na verdade não precisava. E eu acabei botando e ficaram duras bem rápido. Quando eu tava brincando com ela, elas estavam começando a ficar duras. Gente, olha só, minha slime já tá pronta. Eu vou tirar o resto aqui do pote. Tá bom, gente. Agora eu vou ver como é que ela tá, né, gente? Eu vou chegar um pouquinho mais pra frente, que não dá pra fazer isso na toalha. Tem que fazer aqui no chão. Produção, foca aqui no chão. Gente, ela ficou muito boa. Então, gente, dá muito like aí. E se você dá muito like, eu faço o próximo slime. Tchau e até o próximo vídeo.